chão que vai rolando sem parar, assim como o caminho da toada popular, que não se agarra a uma maneira ou forma de cantar. Porque a terra não foi dada no caminho para rolar, onde não tem cor a terra que parece sempre igual. Apenas tinha o verde e o azul para mirar. O verde era do rio, o azul era do sol, que tinha os tons da lua cheia quando já vinha no mar. Com certeza, perante o genuíno espanto dos camponeses, que há quase um século, a toada inconfundível do comboio se ouviu pela primeira vez em Trás-os-Montes. Era o progresso que se aproximava a todo o vapor sobre carris estreitos de um metro, por força do carvão e da vontade dos homens. Porque atrelada a cada máquina, vinha a possibilidade de romper as distâncias que já então separavam o resto do mundo, de uma terra que até aí só conhecer o ranger ancestral dos carros de bois. Ali, corria uma promessa de futuro. A civilização feita máquina, gesto, fogo, velocidade. A primeira linha férrea de Trás-os-Montes começou a ser construída em 1884, subindo o vale do Rio Tua, e pertencia à Companhia Nacional dos Caminhos de Ferro. O troço de linha inicial unia o Val do Douro a Mirandela, numa extensão de 55 quilómetros. A obra, que na altura custou para cima de 1000 contos, foi executada em 3 anos, sob o forte impulso do Partido Progressista de então. A inauguração solene fez-se em setembro de 1887. A presença do rei Dom Carlos e de Dona Maria Pia marcou esta conquista do progresso. O caricaturista Rafael Bordal Pinheiro, que acompanhou a viagem inaugural, retratou com ironia o entusiasmo popular que rodeou a chegada do comboio. Para o transporte da família real, na inauguração de toda a linha até Bragança, fez a empresa ferroviária construir, alguns anos mais tarde, uma carruagem-salão especial, dotada de todas as comodidades necessárias a suas majestades e altezas reais. É esta carruagem que ainda hoje se conserva carinhosamente e em estado de rolar numa das secções do Museu Ferroviário. O homem que chamou a si a responsabilidade de preservar esta preciosidade compreende mal que agora se pensa em encerrar a linha que ela ajudou a inaugurar. Porquê, realmente? Trás-os-Montes. Léguas e léguas de chão raivoso, eriçado, queimado por um sol de fogo ou por um frio de neve. Era assim Trás-os-Montes, no dizer expressivo de Miguel Targa. É aqui, junto à foz do Rio Tua, na margem norte do Douro e nesta estação, que se cruza a linha férrea de Via Larga com os carris estreitos da mais antiga e mais extensa ferrovia do interior de Trás-os-Montes. É a chamada linha do Tua, que ao longo de 133 quilómetros, com 37 estações, apeadeiros e paragens, une o Val do Douro a Mirandela, Macedo de Cavaleiros e a Bragança, onde tem o seu término. Desde o princípio deste século, que toda a população do Tua se desenvolveu quase exclusivamente à volta da estação. Isto foi em 1962, desde que caiu uma pedra nas Fragas Más e destruiu a ponte. Se não destruiu, danificou. Mais tarde, andou-se no estudo da nova ponte, à volta de quatro meses. Depois de corrido este tempo, é que se fez a nova ponte de cimento,
para passagem de material e mercadorias. Claro, suspendeu-se o tráfego de mercadorias durante aquele tempo e os armazenistas pensaram, como estava suspenso o tráfego e algum que havia era moroso, compraram caminhões para ir buscar as mercadorias ao porto e fazer a distribuição pelos seus clientes. Daí é que começou a, enfim, o caminho de ferro a dar menos, porque antigamente carregavam-se dois vagões de mercadoria ou três para Bragança, carregava-se um ou dois a Macedo, dois ou três também para Mirandela, e agora nada, um vagão faz tudo. De maneira que foi nessa ocasião que começou o declive da linha, não é? Daí agora então não dá nada. Isto é uma coisa pouca, não é? Está isto arruinado. Os processos de trabalho aqui utilizados são bem um exemplo da vetustez da linha. É uma pequena locomotiva a vapor que dia após dia faz a manobra dos vagões da via estreita junto ao entreposto de mercadorias. Só na hora da chegada dos comboios da linha do Douro, a estação conhece verdadeiramente alguma animação. Nessa altura, são as correrias para apanhar um lugar sentado. Não que sejam assim tão numerosos os passageiros desembarcados e que fazem transbordo. O número de carruagens de cada comboio da linha do Tua é que nem sempre é suficiente para todos. O costume é os comboios serem formados só por uma ou duas carruagens. Enquanto os passageiros disputam o lugar, procede-se ao reabastecimento da locomotiva. Algumas automotoras precisam de 1.200 litros de gasóleo para chegar até Bragança. Esta máquina, mais económica, meteu apenas 585 litros de combustível. E é a partir da serra acima. Todos os dias, saem daqui da estação do Tua 12 composições. Fragas Más. O nome diz tudo das dificuldades que o homem teve de vencer para abrir ao caminho de ferro estas vertentes inacessíveis. Lá embaixo corre o rio, calmo só no verão, rápido e tormentoso no inverno. Rio que o comboio vai subindo por quilómetros de curvas, por entre escarpas. Passam a piadeiros outrora construídos no meio de coisa nenhuma e hoje praticamente abandonados. E aos precipícios sucedem-se os túneis, abertos à força de pá e picareta. 10 túneis, com um comprimento total de 960 metros. Toda a viagem é feita a uma prudente velocidade média de 32 km por hora. E são precisas 4 horas e um quarto para se chegar até Bragança. Mais atraso, menos atraso, é o mesmo tempo que se demorava há 50 ou 60 anos. É o receio dos homens, face ao mau estado da linha, que faz com que não se possa ir mais depressa. Há certos pontos aí que a gente tem de comer, mas a gente tem que fazer a marcha, temos de chegar à tabela o quanto possível. Porque os diários de bordo estão cheios de casos de triste memória. José Manuel Vásquez começou a trabalhar nas oficinas da Companhia Nacional aos 13 anos de idade. Hoje, com 74 anos, José Manuel Vásquez ainda se lembra de todo o sangue que viu derramado por esses barrancos. Todas as epopeias têm os seus mártires e os seus heróis. Vou contar parte das minhas memórias sobre os 50 anos de serviço que estive. E ultimamente estive a chefiar as oficinas durante 20 anos. E durante todos esses 50 anos assisti e fui carrilar comboios com o auxílio do pessoal desta oficina. Em que grandes sacrifícios passaram por lá, chovesse na baça, a gente tinha que pôr os comboios a rolar. Em 1928, houve um descarrilamento ali entre São Lourenço e Santa Luzia, em que a locomotiva caiu ao rio, arrastou para o rio alguns dos vagões. E por infelicidade, perdeu a vida um camarada nosso, um fogueiro, ficou juntamente ligado à máquina, agarrou-se à máquina até perder a vida dentro da água. Felizmente, todos esses anos que assisti a esses escarrelamentos, apenas dois escarrelamentos houve acidentes pessoais. E a viagem continua. Santa Luzia
é a primeira estação da linha depois que se sai do Tua. Com exceção dos habituais curiosos que sempre acompanham as equipas de televisão, não desce nenhum passageiro. Não há muito movimento por aqui. A estação vende uma média de 7 bilhetes por dia. A principal tarefa do fator da CP aqui destacado é a de assegurar os cruzamentos dos comboios. Esta é uma das 6 automotoras de via estreita de fabricação jugoslava que desde há 3 anos circulam na linha do Tua. Apesar de relativamente recentes, estas automotoras são muito pouco apreciadas por seus utilizadores. Chamam-lhes depreciativamente chepas e dizem que elas são boas para mulheres grávidas pelas constantes avarias e excessivos balanços que dão em andamento. Adquiridas em segunda mão e por um preço que toda a gente garante ter sido de saldo, estas automotoras envergonham qualquer ferroviário. A única alternativa a estas automotoras são os comboios formados por locomotivas diesel e pelas 8 carruagens que também prestam serviço na linha do Tua. O problema é que 4 destas carruagens são já muito incómodas e antigas. Em segunda classe, por exemplo, os bancos são de pau. Também não admira. Estas carruagens foram construídas em 1905. Este tipo de carruagens, finalmente, que encontramos paradas no Porto, na estação da Trindade, constitui o sonho de todos os ferroviários da linha do Tua. De fabricação italiana, oferecem condições que já se entendem por muito aceitáveis. Com as máquinas diesel e com mais carruagens de tipo italianas, fazíamos um ótimo serviço, com boas comodidades, porque são realmente magníficas carruagens. De quando é que são essas carruagens italianas? De 1930. Se em termos de progresso ferroviário em Trás-os-Montes, 1930 ainda é uma meta, 600 mil passageiros utilizaram no ano passado os comboios da linha do Tua. O que é que pensa destas condições de viagem? Essas são boas, porque nós não temos outra alternativa para poder ir para onde vamos. Se não tivesse comboio, como é que vinha? Vinha por aí até. Nas estradas entre Mirandela e Bragança, qualquer automóvel ultrapassa hoje facilmente o comboio. E esta ultrapassagem é de forte valor simbólico. Inevitavelmente, é o comboio concebido e aprisionado na dimensão do progresso de ontem que vai ficando para trás. É difícil imaginar o que vai acontecer aos comboios quando for finalmente concluída a via rápida Porto-Bragança. Mas não parece ser um dado adquirido que esse confronto ou as suas implicações políticas sejam as preocupações dominantes de quem tem de apanhar todos os dias o comboio. A Pia Verde rebordou a escassos quilómetros de Bragança na tarde de ontem. O comboio saído do Tua há mais de 3 horas aproxima-se da Pia Verde. As duas carruagens da composição vêm com algumas dezenas de passageiros. Passageiros que suportam uma viagem longa, quase 4 horas para escassos 130 km, agravada pela incomodidade provocada por uma via há décadas sem obras importantes de manutenção. Chega aqui uma pessoa cansada, isto, se houvesse um melhoramento possível aqui para cima, era bom. É vulgar fazer esta viagem? É faço de semana, todas as semanas. O que é que escolhe o comboio? Quer dizer, um transporte mais seguro. E, no fundo, é um transporte que satisfaz melhor. Mas acha que é tempo mais para uma viagem tão curta? Sim, é uma viagem de longe, quer dizer, demora muito, é muito lenta, mas, no fundo, satisfaz melhor em carreira, em caminhonete. É? Faz muitas vezes esta viagem? Sim, estudo em Bragança, faço 2 vezes por dia. O que é que pensa das condições que tem aqui? São escassas mesmo. Nós temos que nos levantar, os alunos que vêm de manhã às 6 da manhã, para termos aulas às 8h30, às 8h20. Isto, uma pessoa satura-se, uma pessoa chega a casa à noite, não estuda, o rendimento escolar é nulo. Apesar dos incómodos suportados ao longo da viagem, os utentes desta linha, entre o Tua e Bragança, não querem que aconteça aquilo que aconteceu na linha do Sabor, entre o Pocinho e Miranda de Douro, que já encerrou. A população não se queixa das condições de transporte, mas apenas da grande duração das viagens. Eu vou lutando sempre para o comboio, eu gosto de chamar de comboio. Faz falta?
desta linha acabasse por ser encerrada, isto causava-lhe problemas? Prejudicar toda a gente. Não era só amigo, mas toda a gente que trazia daqui para cima, não é? Trabalha no Porto, em Coimbra, assim. Havia aqui para cima, quase é o único transporte. Melhorar a via parece ser a principal necessidade imediata das populações servidas pela linha do Tua. É que, para além dos saltos e outras incomodidades, entre Mirandela e Bragança, por exemplo, os comboios não podem ultrapassar os 30 km por hora. Mas todas estas condições poderão ser diretamente sentidas pelo Presidente da República quando, no próximo dia 26, viajar de comboio entre Bragança e Caixão. Do Porto a Bragança, de comboio, demora-se hoje mais de 7 horas. Grande parte deste tempo é consumido no trajeto entre Lisboa e Bragança. É uma das linhas de via reduzida da rede nacional da CP. As populações servidas pela linha do Tua não se queixam das condições em que viajam, apesar da incomodidade provocada por uma via que há dezenas de anos não sofre trabalhos profundos de conservação. As populações queixam-se apenas da longa duração do trajeto, dado que em muitas zonas os comboios não podem ultrapassar os 30 km por hora devido às condições da via. Quanto à incomodidade que vão aguentando, os saltos e outros percalços da viagem fazem já parte do seu dia-a-dia e farão também parte da presença em Bragança do Presidente da República. É que Mário Soares vai viajar de comboio na linha do Tua no próximo dia 26 entre Bragança e o Caixão. Ver para crer. A linha do Val do Tâmega começa em Livração e termina em Arco de Boulos. Um espaço aproximado de 80 km que abrange localidades dos distritos do Porto, Vila Real e Braga. Por detrás do pitoresco da paisagem, ergue-se uma região de considerável importância agrícola. A vinha e os cereais, fundamentalmente. Produtos que circulam pela linha do Val do Tâmega em automotoras obsoletas em circulação há mais de 30 anos. Por isso, as avarias são frequentes e a cada passo as automotoras suspendem a sua marcha ou reduzem a velocidade. Alturas há em que são suprimidos comboios com horários já estabelecidos. Os protestos dos utentes que estão prejudicados têm sido, e as diligências de algumas câmaras da região, não têm conseguido quaisquer resultados práticos. Há mesmo quem diga que a linha está condenada a desaparecer. Alguns autarcas já se movimentaram junto da Secretaria de Estado dos Transportes. Desses encontros, trouxeram apenas a promessa de que o material em circulação não se degradaria. Porém, tal não acontece. E enquanto que a CP não decidir renovar o material circulante nesta e noutras linhas do norte do país, as avarias e os atrasos continuarão, pondo em risco o transporte de passageiros e mercadorias em toda a vasta região servida quase que exclusivamente pela linha do Tâmega. Um século atrás, era esta a imagem do progresso em Trás-os-Montes. À força de pá e picareta, a linha rompeu montes, encurtou distâncias, aproximou esta terra do resto do mundo. De comboio chegava o progresso, a 30 km à hora, sobre carris estreitos de um metro. Mas os tempos mudaram. As estradas iam chegando às aldeias perdidas entre vinhedos e penedias. As empresas de caminhonagem progrediam. Os comboios ficavam para trás. E hoje, fala-se mesmo em encerrar as linhas, troços e ramais de reduzido tráfego. Por exemplo, a linha do Corgo, que liga Régua a Chaves. São 97 km que todos os dias, seis comboios como este fazem em cerca de 3 horas. Para o passageiro habitual, a viagem é uma grande tormenta. É o frio, é o balouçar incómodo da carruagem, são os bancos de madeira. Para os turistas que por aqui passam, o comboio é como que uma preciosidade que os leva às terras do vinho do Porto, numa viagem cheia de romantismo e de beleza natural. Tal como há um século, este comboio continua a ser a única alternativa de transporte para chegar a muitas aldeias, onde a camionagem ainda não conseguiu entrar, por falta de estradas. Não tenho mais nenhum meio de transporte, só tenho comboio, não tenho mais nada. Estamos numa estrada a exceder há pouco de tempo, não há carreira nem há nada. Até se tiver o comboio, caso seja, não temos mais nada a medir, não temos nada, temos que buscar essas coisas. Faz muita falta o comboio, e para os estudantes e tudo, para não estudar, coitados. É por isso que passageiros e ferroviários não veem com bons olhos o encerramento da linha que seus pais e avós ajudaram a construir. Comparada às velhas máquinas a carvão,
Esta automotora simboliza a modernidade da linha do Corvo. Veio há 20 anos de França e está preparada para velocidades da ordem dos 70 km. Mas nenhum maquinista arrisca ultrapassar os 30, 35 km com medo que a linha e as carruagens não aguentem maiores velocidades. Neste estado, todas as linhas de reduzido tráfego são deficitárias. De acordo com estimativas oficiais, prevê-se que durante este ano as linhas do Tâmega, Corgo, Tui e Sabor custem à CP um prejuízo superior a 600 mil contos. É perante estes números e os déficits que os caminhos de ferro vêm acumulando que a CP propõe ao governo o encerramento de linhas, troços e ramais de reduzido tráfego. Outra hipótese a estudar será passar a sua exploração para as autarquias locais. Mas se o governo decidir encerrar todas as linhas que o estudo da CP prevê no norte, o caminho de ferro ficaria reduzido dos troços de Valença-Monção, Guimarães-Fafe, Laundes-Lousada, Cernado do Vuga-Viseu e Figueira da Foz-Pampilhosa, e das linhas do Dão, do Tâmega, do Corgo, do Tua e do Sabor. No sul, estuda-se o mesmo em relação aos ramais de Montijo, Montemor, Reguengos, Moura, e em relação aos troços Águas de Moura Pinheiro e Estremoz Vila Viçosa. Mas será Trás-os-Montes a região mais prejudicada com o eventual encerramento ou redução de serviço das linhas de via estreita? Apesar do serviço deficitário que presta a algumas aldeias perdidas na serra, o comboio tem ainda nesta terra um significado simbólico muito forte. Quase toda a gente tem um ferroviário na família. Daí que o encerramento destas linhas possa ficar adiado por mais tempo, pois vai ser difícil que alguém queira assumir o custo público e político que a decisão comporta.